galera, tá começando mais um programa Deita na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na nossa TV Santa Cecília, TV Com de Santos, São Vicente, Praia Grande, YouTube, canal no YouTube tá bombando. Ó, que legal. Aliás, inscreva-se, o canal no YouTube tá bombando, Deita na Moral, só que o Calá, milhares de visualizações, que graças legal. A Deus. Não sabia, nem eu sabia disso. Então os programas, por exemplo, essa matéria que nós estamos gravando vai pro YouTube na íntegra. YouTube. Ai, que bacana, legal, Deita. Ampliando as exibições e a visualização. Isso. A internet não dá mais para viver sem. Né? Sim, a gente está no Casarão, trabalho direto com o Facebook, tem uma empresa que me ajuda. E aí a gente coloca algumas matérias, por exemplo, essa matéria que a gente está fazendo hoje aqui, a gente já colocou alguma coisa no Facebook, né, a respeito da promoção das 24 parcelas sem juros. Aí... Calma, calma, que a gente vai falar disso, calma aí. Então... Ah, vamos lá. Tô ansioso. É tudo ansioso. Tu esquece como é que é gravar comigo. Hoje não veio minha esposa, né? É, porra. Cara, o cara é feião, mano. A mulher é mó bonita. Vem aqui. Eu fico até mais bonito do lado dela. Eu acho que eu vou pedir demissão do Deita na Moral, vou botar só ela pra trabalhar. Alguém tem que me sustentar, né? Eu já tô na idade. Caraca, olha, queria eu também, viu? A minha também tá trabalhando lá, eu tô aqui, cada um faz o seu papel, vai. Cada ela faz o dela, tu faz o teu. Eu tô feliz da vida. É isso aí, achei tá certo. A mulher da minha vida. Ai, que bom. Ó, legal. Era novo pra casar, né? 52 anos. Cara, eu já tô te alcançando esse ano, eu também vou fazer 52. Vamos fazer uma mega festa com duas bandas? Nossa, cara. Hein? Já tem um espaço legal, pra gente fazer legal, hein? Ontem eu tava ensaiando com os meninos. Casarão barra na moral, hein? Olha que legal. Tô falando sério, não tô zoando não. A ideia fazer... é agora. Mas quando é? Teu aniversário é agora já. É junho. É junho. É meio setembro. Ah, e daí? A gente faz no meio, faz em agosto, pode tá ser, bom? Pode ser. Vamos fazer o meio termo. Vamos? Eu topo. Olha, compromisso, hein, cara. Caraca. Até pro YouTube, ó. Vambora, vambora. Olha, vamos falar do trabalho, vai. Casarão tem várias novidades. Não sai daí. Depois que o break comercial, a gente volta já. Festa tá agendada, hein? Festa tá agendada, hein? Vai ser 10 anos. Ó, peraí, deixa eu falar, meu. Fala, tu quer pra apresentar, então? Peraí. Ó, 10 anos de programa na moral. 10 anos. E você tá de parceiro aí, acredito que uns 5, 6 anos. Acho que mais, cara. Acho que mais. No mínimo 5, 6 anos. No mínimo. Se não for mais. Ou seja, dia 6 de setembro, o programa tá fazendo 10 anos. Eu vou fazer 53 e você? 52. Vamos fazer essa festa, tá combinado. E o casarão, quantos anos? O casarão vai fazer 29 esse ano, em outubro. Vixe, mas já vai se aposentar, né? 30, mas pega o INSS. Caraca. Não, mano, pra mim não adianta, filho. Minha filha mais nova vai fazer 15. Ela vai fazer até terminar o colegial, faculdade. Eu tenho que trabalhar mais 10, no mínimo. Eu preciso ganhar dinheiro. Então, ó. Vamos lá. Vamos falar de bem, amigos, vamos lá. E passar moleza pros clientes. Não, eu gostei da promoção, pelo que você me falou aquele dia que eu te visitei aqui. Eu nem acreditei se é real. Tu tá enrolando ou não? Porque a gente tá com a promoção da pequena, que é a GSR 125. Beleza, S, modelo S, que é painel digital, suspensão. Ela tem um design, vou ser honesto, cara, eu trabalho com motocicleta, eu ando de motocicleta desde os 5 anos de idade, então aí são quase... 5. É, desde os 5, 6 anos de idade. Pô, eu gosto demais, eu trabalho no que eu gosto. A motocicleta, ela é top. O design é um pouco antigo. Cara, mas se você for ver custo-benefício, pô, mas é assim, ela pode ter até um design. Aí os caras vêm me falar, pô, Ricardo, mas esse design chegou. Eu falo, é um pouco antigo sim. É um design de 2007, 2008, Mas o painel é digital, a suspensão é a gás. Então, a traseira é a gás. A motocicleta tem uma durabilidade top. É uma moto de R$7.500 por R$5.890, 2016. Baita custo-benefício. Baita custo-benefício. Para de andar de ônibus aí, meu filho. Exatamente. A prestação é mais barata do que as parcelas, a passagem que o cara paga no dia a dia. Se ele juntar a passagem do dia a dia, ele paga a prestação e tem uma motocicleta para andar sábado e domingo.
Então não precisa nem mais tocar no assunto. Até pra ir pro litoral, né? Porra, meu, querendo ou não, é uma motocicleta. Não é uma scooter, não é nada assim. É uma moto que dá pra botar pra trabalhar. Dá pra você rodar aí 80 mil quilômetros sem ter manutenção quase. Um ano de garantia, sem limite de quilometragem, primeira e segunda revisão gratuita, entendeu? Mas vamos falar das Big Bike. As Big Bike me surpreenderam. Será que agora eu compro uma? De novo, né? Porque tu tá sem já faz um tempo. É uma vergonha. Ó, mostrar a lista. Cara, esculhamba com o apresentador. Né? Galera, olha o tamanho da lista. Ou seja, todas as Big Bikes da J. Toledo, da Suzuki do Brasil, estão em promoção. Eba. Tá? Essa promoção começou agora em março. Ou seja, há alguns dias atrás. Eu não decorei a tabela ainda, porque é o preço da tabela. O que que eles fizeram? Eles pegaram o preço que a gente estava vendendo em janeiro, fevereiro, dezembro, janeiro, fevereiro, e fizeram o quê? Dividiram em duas vezes. Você vai dar um sinal de 50% e o restante você vai parcelar em 24 sem juros, tá? Aí tem gente que vai falar, pô, mas eu quero comprar a moto à vista, eu tenho dinheiro, vou financiar a moto, eu vou pagar tudo no cascalho, eu vou dar 10% de entrada, mas eu vou fazer um financiamento com o meu banco de 90% e vou te dar tudo à vista. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar o preço que é à vista da moto, em vez de dividir ele metade à vista e metade em 24 sem juros, a gente vai te dar um desconto. Eu vou dar um exemplo pra você, vai. Vamos lá. Nós temos uma Gladius aqui do lado zero. A preta e vermelha. A Gladius preta e vermelha que eu tenho hoje aqui. É cinza e vermelha, é. Eu tenho preta na fábrica também. É só encomendar que de 7 a 15 dias está aqui. 26.900 a Gladius, tá? Ela é 2016, 0 quilômetro. 26.900. Você divide por 2, dá 13.450. Ok. Tá? Vai dar 24 parcelas de 562. Okay. Uma Gladius. Uma Gladius top. Zero quilômetro, é isso aí mesmo. Aí tu fala, pô, 26. Tem pra ver, Stones. Tem pra todas, entendeu? Aí tu vai falar assim, pô, então eu que não, eu tenho um dinheiro em casa, eu quero pagar a moto. Eu vou te dar um desconto de 2.302 em cima dos 26.900, entendeu? Ganhou 2.302. Eu vendi a moto pro Ricardo, um amigo meu que é dono de uma oficina mecânica, ao lado do Campo dos Santos ali, Ricardo Kramer. Ele comprou uma DL, ele e a Paty compraram uma DL 650-0. Só que eles compraram antes de entrar a promoção, dois dias antes. A minha sorte, como o Ricardo é muito meu amigo, eu falei, ó, vou te dar o documento e tal, Ricardo. Aí, ó, só que eu posso fazer o documento dia 1 de março pra economizar no IPVA e tal. Ele falou, pode, xará, não tem tranquilo, pô. Ele não deu essa sorte. Pintou a promoção. Pintou a promoção. O cara pegou um desconto, aí eu falei, só que agora eu não vou te dar mais o documento, porque eu perdi... Eles tiraram um pouquinho da nossa margem, mas ele economizou 2.987. Quase 3 pau. 3 mil. Ah, mas eu vou gastar mil de documento. Tudo bem, gastou mil de documento, mas 3 mil menos mil, ele ganhou 2 mil reais. Numa moto zero. Uma moto de 34.900, que é a DL 650 Vestron Nova, 2016. 34.900. Poderia ter pago metade à vista e metade em 24 sem juros. Ou pegar os 3 mil reais de desconto. Como ele tinha grana, ele pegou o desconto. Entendeu? Dei os 3 mil reais de desconto pra ele. Ou seja, isso pra todas as motos, todas, Big Bikes. Big Bikes. Toda a linha Big Bike da Suzuki, tá? Eu vou falar, fazem 3 dias que entrou aí a promoção. Cara, você vender mais de uma por dia, eu já tô mó feliz, ó. Big Bike. Já deu uma agitada. Tô bom, feliz. Casarão Motos sempre com novidades. Ah, não para, né, velho? Café da manhã todo sábado. Todo sábado, café da manhã. Aí você passa aqui e tá cheião. Esse sábado não. São todos os sábados. Todos os sábados, cara. A gente mudou, fez um lavador novo aqui na loja de Santos. Já viu ali? Com um vidrinho pro cliente poder ficar olhando daqui. O brinquedo sendo lavado. É, a gente é tudo igual. Porque moto é brinquedo de adulto, né? A gente gosta de ficar olhando. A oficina, por mais que eu coloque a correntinha lá, faça, pessoal, por favor, não entra na oficina. Caramba. Ah, eu quero ver um mecânico apertando a porquinha da minha moto, entendeu? E aqui a gente até deixa, né? Mas, ó, eu vou te falar, isso aqui você criou durante os anos. Acho que você tem clientes barra amigos, né? Então o cara se sente à vontade. Eu sou um que sou um entrão, chego aqui, subo a escada, vou lá em cima, bate papo. É. Então acho que isso você dá isso pros clientes. Essa é uma realidade. É, infelizmente, o cliente outro dia reclamou pra mim. Eu dei até o meu celular pra ele. Ele entrou no WhatsApp, fez uma reclamação.
porque não atenderam ele. Eu falei, cara, mas o cara tava na hora do almoço. A gente tem 20 funcionários na loja de Santos, entendeu? Então, tem que ter hora de almoço, a hora que fecha a oficina. Uma empresa como outra qualquer. Uma empresa. Só que o cara chegou na hora do almoço do mecânico. Pra desmontar a roda e montar a roda, não vou citar nomes. E o cara ficou bravo, me esculaçou e não sei o que, botou no Facebook e tal. Aí eu expliquei pra ele, eu falei, meu, mas o cara acabou descendo, não descendo na hora do almoço dele e montou tua moto? É, mas eu tive que reclamar. Cara, a gente faz o que dá, realmente. Tem coisa que a gente teve que quebrar, mas mesmo assim o cliente... Então não dá pra agradar 100% dos nossos clientes. Então isso aí... O pessoal tem que entender. Eu gosto que receber críticas construtivas. Porque eu pego essas críticas e transformo elas em construtivas, mesmo que não sejam construtivas, eu transformo elas e explico para os funcionários para onde a gente pode melhorar. E, cara, eu quero que vocês entendam. Nós somos aqui, como o Deta sabe, a gente é uma empresa familiar. Eu saí daqui sozinho, comecei aqui sozinho, entendeu? Fui agregando meus funcionários. Estão há anos. Tem funcionário com 25 anos. Eu venho aqui, eu sou o mesmo vendedor. Isso é muito legal, dá uma credibilidade. Eu tenho 20, vou fazer 29, eu tenho funcionário. Acho que o Adilson está 26, vai fazer 26 anos de loja, ou 25 esse ano. Entendeu? Então é tudo funcionário, 10, 15 e tal. O pessoal sabe de onde a gente veio. Então eu queria que o pessoal entendesse que a gente quer fazer uma coisa melhor. Às vezes até não dá certo por incompatibilidade, eu não sei. Mas a gente está tentando melhorar, isso que é importante. Eu só falo para todos, olhando no olho de vocês. Eu vou melhorar a loja. A loja está melhorando a cada ano que se passa, entendeu? As olhos vistos ou não, a gente está melhorando pelo menos a parte interna, a administração. Deta, uma coisa eu falo, eu quero parar de crescer. Eu estou investindo há 2 anos já só na parte de organização, qualidade. Exatamente, organização e qualidade. Que para mim é tudo, limpeza, é isso aí tudo. Fechou? Adoro bater um papo com esse cara, a matéria eu não preciso nem falar nada. É. Então aguarde semana que vem apresentando o programa Na Moral. É. Ricardo. Sim. Ah, caraca! Queria eu. Gente, até semana que vem, se Deus quiser, e ele há de querer.